Galera, hoje é dia da gente falar de novidades e novidades que foram surpreendentes porque ninguém esperava por isso. Eu tô falando aqui hoje sobre o game King Legacy que já tá já uns 3 ou 4 meses sem receber o update e hoje nós recebemos um trailer muito épico, pelo menos é o que todo mundo tá falando porque eu vou deixar para ver com vocês aqui hoje sobre... Tudo que vai vir no update do jogo, beleza? Seguinte, como eu falei pra vocês, realmente é uma parada surpreendente que ninguém esperava, visto que eles não disseram nada, absolutamente nada lá no grupo do Discord deles. Eu vou mostrar para vocês, trocando aqui de tela, vocês estão vendo aqui todo o Discord e a gente não tem nada, nada. Tem essa parada aqui, né? Que você acha que é um vídeo sneak peek sobre novidades, quando na verdade é uma parada. De cachorro, velho. Olha isso aqui. É cachorro. Simplesmente um monte de doguinho aqui, né? Pelo menos são doguinhos, né? A gente pode mostrar doguinhos aqui em vídeo. Se você reparar aqui, quase não tem nada entregando sobre o update. Tem essa imagem aqui. Que aqui a gente tem uma RIE, mas tem o que que tá acontecendo aqui? Eu não sei o que tá acontecendo. Tem esse vídeo. Spoiler com. Com um negócio de... mostrando a... a direção de alguma coisa. O log pose. Beleza. Tem isso aqui. Isso aqui pode ser o que, cara? Nada muito absurdo, mas nós temos um trailer com um monte de novidade e eu vou conferir com vocês aqui agora, beleza? Preparei aqui uma imagenzinha diferente para vocês, então tem a tela menor e a minha fez aí para não ficar muito grande também, enfim. Vocês vão poder ver tudo. A tela tá invertida para não ter nenhum problema de copyright, de, né, flag, direito autoral, mas tá aqui, ó. King Legacy, tá aqui, só que tá invertido para vocês e King Legacy Update 3.5 Sneak Peek. Da hora, vamos conferir isso aqui agora É bom deixar até a tela menor desse jeito Que eu nem deixei pra vocês, invertido Que evita mais ainda problema Vou deixar o áudio mais ou menos aqui assim E vamos ver, bora! Então, temos aqui a ilha Pera, a gente vai ter que ver esse negócio duas vezes Thriller Bark Temos aqui a ilha dos homens peixe O ano, parece diferente de novo Ou eu tô maluco? Aqui o castelo do Shogun, né? Beleza Onigashima, o que mais? Tá, essa ilha aí essa ilha é diferente, essa ilha é nova. Essa ilha é nova. Que ilha é essa, cara? Que ilha é essa? Uma ilha de lava. Será que é punk hazard? Eu acho que eu tô achando que é punk hazard, hein, galera. Eu tô achando que é punk hazard. Beleza. Que isso? Tá. Tá, beleza. Ok. Eu acho que. Que isso, véi? Eu... Raio, ou Tá, beleza. Mano, tem muita coisa acontecendo aqui. Que ataque é esse, cara? Ataque da espadona, cara. Nossa, que top, velho. Tá muito legal isso. E esse poder? mais da. Ama... Ah, mago mago. Ah, despertar. Caraca, aquilo ali é ouro. Tá, parece. Isso aí, ó, é ouro. Ai, ouro vai muito. Muda... Oh, Ô, louco! Que isso, cara? Que loucura! Ficou muito doido esse negócio! Ficou brabo, velho! E acabou? Nossa, acabou muito rápido. Tá, acabou não, acabou não. Tem coisas acontecendo aqui. Olha lá, a ilha final, beleza. Tá, agora acabou. Calma aí, cara. Muita coisa aconteceu e a gente vai ter que ver isso aqui mais uma vez para reparar nos detalhes. Primeiro aqui, a ilha inicial. A ilha inicial não tá mais com o tema de Natal, né? Tá normal. Beleza, isso aqui é o okay, que? Tá, Tá diferente? Parece que tá, mas não. Ó, bom. Marineford está diferente. Não tinha esse detalhe aqui em Marineford. O boss tá aqui ainda, beleza? Tá um pouco diferente. Tinha como entrar lá em Marineford tinha, eu acho que tinha para fazer a ride lá. Beleza, até então padrão. Thriller Bark a gente já sabe como é que tá, já tá diferente, eles mudaram. Ficou desse jeito. Ilha dos Homens Peixe. Não tinha esse círculo aqui, né? Essa bolha lá do. Engraçado que é uma bolha de oxigênio pros homens peixe. Que são peixes, enfim. Tá, não tinha essa bolha aqui. Agora tem. E temos o ano. O ano me parece é a mesma coisa. Mudou várias vezes já. Acho que mudou umas três vezes. Isso aqui é a terceira. E parece estar tá a mesma coisa também. Beleza, as coisas vão esquentar já já, velho. As coisas vão acontecer já já. Onigashima. Tá, pera aí. Isso aqui. Isso aqui tá saindo de dentro de um laboratório, hein? É isso mesmo. Eu acho que a gente vai ter Punk Hazard uma parte de gelo. Ok. Tranquilo. Parte de gelo. Com do outro lado, lado magma. Eu acho que é. Eu acho que é Punk Hazard. Eles vão meter Punk Hazard no game, véi. Olha só, mano. Que da hora tá tudo isso aqui. Ficou legal, hein? Punk Hazard tá da horinha, tá da tá Beleza. E agora vem as frutas. Vamos entender aqui. The Crimson Demon. 3.375 o level. Nossa senhora, o level aumentou mais o level? acho que sim, né? Beleza. Então temos esse boss. The Ice King. Outro boss, então, realmente. Um boss de fogo, um boss de gelo. Punk Hazard, mais que confirmado. Ok. Tá caindo uns gelo dos. Tá. Aqui. Caraca. Olha, isso aqui é damage. Meu amigo, temos aqui um ataque da Rie. A Rie não era desse jeito. Teremos também a Rie e Mago Despertado. Oh, agora entendi. Nossa, faz todo sentido agora. Porque muita gente teoriza que Punk Hazard ficou metade gelo para sempre, metade fogo para sempre, por conta da... do suposto despertar das Logias, né, que controlam... Um ambiente assim, de uma forma bem mais catastrófica do que uma paramécia, tá ligado? Muda o clima de um ambiente, uma ilha Tem toda essa teoria aí Então, mano, que louco esse raciocínio Vim Punk Hazard, que foi onde teve a luta do Aokiji vs Akainu Mago vs Rie Com essa teoria de que Punk Hazard ficou desse jeito por conta do despertar deles então, vim o despertar da Mago e o da Rie, cara, é uma sacada genial demais! Nossa, surpreendente! Genial, cara! Genial! Olha isso! Ô louco! Beleza, beleza! E isso, cara? O que é isso que tá acontecendo aqui? É assim mesmo? Espada nova? Tem a espada diferente aqui, né? Isso aqui é do navio, já que eu tô ligado! Beleza! Tá diferente também aqui a hub Parece, né? O hub tá um pouco diferenciado, tá? Tá um negócio de trade aqui, antes era uma setinha Beleza, e isso aqui? Isso aqui é de alguma kumanomi? Não sei o que que é isso, hein? Não sei E isso também, não sei o que que é Beleza Golpe aí da... da... Nossa senhora Tá aqui o Kaido, beleza O dragão Kaido, todo coloridão Beleza, RGB Interessante Cara, muita coisa acontecendo. Olha esse golpe da mago, cara. Que pesado. Vai custar Jen. Vai sair caro. E essa Yoro, cara. Essa Yoro ficou muito braba. Olha isso. Mudaram de novo o visual da Yoro. E tem um olho mexendo ali, cara. Que loucura. Olha isso. Olhou pra câmera. Bizarro. Mano, esse bicho de magma aqui é brabo demais, cara. O que é isso aqui? É uma gárgula? Acho que é isso, né? O nome. Parece. Parece pra caramba. E tem aqui também algo como se parecesse uma... Não é uma fênix, é... Poderia ser um cisne. Parece um cisne, né, cara? De gelo aqui voando. Cara, que conceito louco pra rir e pra mago, né? Loucura. Uma parada bem lados opostos mesmo. Um é um monstro, né? Que seria um gar... uma gárgula. E o outro um cisne, que é um bichinho mais bonitinho delicado. Com verso gelo que é... Mais tranquilo do que o Magma que queima tudo, cara, muito louco, muito louco. Esse update promete várias coisas. Então, teremos algumas ilhas diferentes Despertada Mago, Despertada Rie, Punk Hazard, mano, e ouro diferente. Esse update veio sinistro. O King Legacy sempre entrega uma paradas diferente e legal. Vamos ver, vamos ver quando que esse update vai acontecer, eu tô ansioso. Comenta aí o que você achou também. Eu espero que você tenha gostado e se divertido aqui com esse vídeo, reactzão. E comenta aí se você sabia ou não sobre essa novidade, beleza? Vai ser interessante saber isso. Então é isso aí, meus amigos. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e fui.